Vai, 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 vai.
Não!
coisa alemã. Oh!
caras estão muito defendidos. Assim, é o objetivo, entendeu? Thank you.
Vamos!
acabar com parte é essa. Thank you.
acontecer é você, entendeu? Uhum. Essa viagem que vai pra lá, que você já aproximou. Entendeu? Calma, não vai aproximar. Pode ser que a bola vai lá e bate em volta e você. Você já aproximou de verdade. Thank you.
Thank you.
sei o quê, fica. Acaba não.